Olá, hoje vamos falar sobre reserva de emergência ou segurança. Quando falamos de reserva de emergência ou segurança, estamos a falar de um montante de dinheiro que nós temos que ter investido para garantir a resposta a necessidades, como o nome diz, de emergência. A reserva de emergência é o primeiro passo que nós temos que dar na construção da nossa riqueza. Antes de dar saltos mais altos, temos que primeiro criar um fundo especial que se chama reserva de emergência. Viagens de férias, festa para os nossos filhos, ou passeio, ou um almoço de comemoração, será que isso é emergência? Não, não é emergência. Emergência é quando temos eventos inesperados, como é o caso do acidente, ou um incêndio, ou até falecimento inesperado. Isso é que é emergência. E quando esses eventos acontecem, nós temos que ter a capacidade de responder com este fundo especial que vamos falar dele hoje, que se chama reserva de emergência. Mas, em primeiro lugar, como é que calculamos a reserva de emergência? Temos que distinguir dois tipos de pessoas. Tem pessoas que trabalham para o funcionalismo público e pessoas que trabalham no autoemprego, podemos chamar autónomos. Para quem trabalha no funcionalismo público, que tem um emprego garantido, salário garantido, a constituição da sua reserva de emergência tem que ser feita à base de um fator simples, que é os custos mensais que a pessoa tem, multiplicar esse valor dos custos mensais por 3 meses, e obter o valor a aplicar da sua reserva de emergência. Vou dar um exemplo. Se os meus custos mensais são de 10 mil meticais, então vou multiplicar 10 vezes 3, que dá 30 mil meticais, esse vai ser o meu fundo de reserva de emergência a ser aplicado. Para quem tem um trabalho autônomo, é um empreendedor, autoemprego, a renda pode variar mês a mês. Num mês pode faturar muito, no outro mês pode não faturar. Por isso, é necessário ter outra robustez da sua reserva de emergência. Se ele também, no mesmo exemplo anterior, tiver custos de 10 mil meticais mensais, então terá que levar 10 mil, multiplicar por 6 ou 12 meses. Se multiplica por 6, terá 60 mil meticais para guardar como fundo de reserva de emergência. Esta é a forma simples de como calcularmos a nossa reserva de emergência. Agora, onde aplicar a reserva de emergência? Não podemos guardar em casa, porque em casa o dinheiro perde valor. Temos que aplicar numa instituição financeira. E sempre quando vamos aplicar qualquer valor ou fazer qualquer investimento, há 3 variáveis que temos que ter sempre em conta. Liquidez, risco e rentabilidade. Mas a reserva de emergência, sendo ela por si só de emergência, implica que o primeiro fator tem que ser de liquidez, liquidez imediata. Implica que, se precisarmos do valor, teremos que tê-lo de imediato. Temos que ter alta liquidez. O segundo fator é do risco. Temos que ter segurança. Temos que aplicar num produto financeiro que nos garante segurança absoluta, quase sem risco nenhum. E isso é importante para garantir que não haja problemas de perca de dinheiro. Obviamente, a rentabilidade não vai ser muito alta. Não é possível. A rentabilidade será moderada. Mas nos garante uma coisa fundamental, que é termos o nosso valor quando quisermos, em qualquer momento. Agora vou falar de alguns erros que nós cometemos quando falamos de reserva de emergência. O primeiro erro é quando privilegiamos a rentabilidade e não a liquidez. Nós temos que privilegiar, para a reserva de emergência especificamente, a liquidez, porque sempre que acontecer algum evento inesperado, temos que ter a capacidade de resgatar o dinheiro de imediato, naquele momento.
O segundo erro é quando queremos investir a reserva, o valor da reserva de emergência numa renda variável. Exemplo de renda variável, falo da Bolsa, porque as ações, os títulos da Bolsa flutuam e variam. E aí não temos garantia quando quisermos resgatar, primeiro, de liquidez e, segundo, do valor investido. O terceiro erro que nós cometemos é quando utilizamos a reserva de emergência por qualquer infortúnio que nos aconteça e depois não temos a capacidade de repor, esquecemos de repor. É um erro gravíssimo. Temos que sempre repor a reserva quando a utilizamos. O quarto erro é quando usamos a reserva de emergência para algo que não constitui emergência. Queremos comprar um celular novo, queremos comprar um brinquedo novo, isso não é emergência. A emergência é algo inesperado e que tem um impacto significativo na nossa vida. O quinto erro, e o último, quando temos aumento da nossa renda e o salário, às vezes os nossos custos também aumentam. E sempre que isso acontece, esquecemos de reajustar o valor da reserva de emergência. O nosso custo aumentou de 10 mil para 15 mil. Temos que reajustar o valor do fundo da reserva de emergência, multiplicando agora 15 vezes 3, ao invés dos 30 mil que tínhamos feito antes, ficar 45 mil da reserva de emergência, que vai de acordo com os custos atuais que nós temos. Eu gostaria que os macaques discutissem esse tema comigo. Vamos debater sobre este tema, porque este é o primeiro passo que nós vamos dar para conseguirmos dar os passos seguintes na criação da nossa riqueza e termos uma vida próspera. Subscreva o canal e partilhe com os teus amigos e familiares e sempre fazendo os comentários necessários aqui no canal para podermos debater o nosso caminho da construção da riqueza. Espero por si numa próxima ocasião.